Podcast Tênis Brasil com José Newton Dalcin. Tênis brasileiro conseguiu mais um grande resultado internacional. João Fonseca, campeão do US Open, vocês acompanharam muito bem toda a saga do tenista carioca, 17 anos, grande esperança do tênis brasileiro, sem dúvida alguma. Porém, nós sabemos qual é a dificuldade da transição do circuito juvenil para o profissional. Olha, minha gente, não é só no Brasil. A gente fala muito de brasileiros que não deram certo, mas isso acontece no mundo inteiro. E tem dezenas de exemplos aí de jogadores que ganharam o Grand Slam, chegaram ao número 1 do mundo e por dezenas de motivos diferentes acabam não dando certo no circuito profissional. Claro que a gente tem esperança, espera muito que o João Fonseca consiga fazer essa transição da maneira mais fácil possível. Mas quando a gente fala em tenista juvenil, transição para o circuito profissional, trabalho de base, Podcast Tênis Brasil tem que conversar aqui com Carlos Womack, que é um dos grandes nomes do tênis brasileiro nesse trabalho tão árduo que é criar um jogador, fazer um jogador se desenvolver como tenista e como pessoa e bater as portas do circuito profissional. O Carlão vem fazendo isso há muito tempo e já viveu muitas e muitas experiências desse tipo, né, Carlão? Primeiro, antes de tudo, obrigado pela tua presença aqui no podcast. Pois é sempre um prazer estar aqui com vocês do Tênis Brasil, sempre muito útil para todo mundo, então a alegria é toda minha de estar aqui e quem sabe poder ajudar você a compartilhar informações importantes aí, principalmente com os novos adeptos do tênis. Sem dúvida, Carlão, vamos começar por essa questão aí do João Fonseca. Claro, ele é só um exemplo, um ótimo exemplo, mas você que está há tanto tempo fazendo isso, né? Há 40 anos de centro, de OMAC de tênis, é um treinamento, um trabalho muito extenso, muito longo, né? E eu queria então que você me dissesse, por que que não? Qual é a diferença do circuito juvenil profissional? Por que é tão difícil dar esse passo em direção ao circuito profissional? Bom, a primeira questão, ela é óbvia, né? E parece que não está implícita na realidade. Infanto-juvenil, amadorismo, né? E profissional, profissionalismo. Então, quando nós comparamos um com o outro, tudo é diferente, né? Então, eu costumo dizer que nós procuramos trabalhar os jogadores, os juvenis, para que eles atinjam um determinado nível aos seus 15, 16 anos, né? Hoje é mais precoce. Então, nós queremos hoje, por exemplo, que um jogador no estado de São Paulo seja a primeira classe com 15 anos, 16 anos, ele estaria dentro de um parâmetro bom. E que ele estivesse aí com 16 anos, talvez pelo menos entre os 200, 150 do mundo da ITF juvenil, né? Então a primeira coisa é quanto a gente tem que trabalhar, quanto um jovem como o João tem que trabalhar para ser aí, né, um dos melhores jogadores do mundo, e quanto ele teria que trabalhar para poder realmente, né, ingressar no circuito profissional com êxito. Porque qualquer um pode ser profissional, né, e não ter sucesso nenhum. Se inscrever nos torneios e entrar onde tem vaga, qualquer um pode conseguir. A diferença é que a gente costuma buscar é excelência, buscar, né, condições boas de um jogador que não precise continuar pagando, né, tirando do bolso para poder jogar o circuito profissional. Então eu falo que os juvenis aí, né, não no nível do João, mas um pouquinho abaixo do João, são os meninos que a gente busca formar eles em faixa preta do tênis, né? Ou seja, o que, que é faixa preta, né? É o último limite do amadorismo. A partir daí entra um novo processo. Então eu recebo alguns jovens aqui de 20, 20 e poucos anos de idade para treinar, e uma das dificuldades que eu sinto é que eles entendam que eles terminaram o ensino médio, que a faculdade começa no instante em que ele vai jogar o profissionalismo, que tudo é diferente, a quantidade de trabalho tem que ser diferente, que os jogos serão diferentes, a exigência é diferente, né? O foco no trabalho, né, vai ser muito diferente. Então eu vejo jogadores aqui com 20, 20 e poucos anos de idade que tem dificuldade de entender o seguinte: você já aprendeu a base e agora você pode começar a aprender, né, a parte sofisticada da coisa, e não achar que o que você fez quando juvenil é o que vai sustentar você como tenista profissional, né, no circuito profissional, e fazer você ganhar muito dinheiro. Esse aspecto
emocional também, né, Carlão? Porque o tenista, principalmente os bons tenistas juvenis, estão acostumados a entrar nos torneios, a ganhar torneios, a ser cabeça-chave número um, a ir longe, ter um ranking destacado, ganhar várias competições. Quando ele vai para o circuito profissional, ele vira mais um no circuito, né? Ele começa a enxergar a distância que ele está para o resto, né? Então ele deixa de ser a estrela para ser o mais um. Então tem que ter essa preparação emocional do jogador também, né? Sim. Os treinadores brasileiros são apontados fora do mundo como os mais conservadores a nível de calendário. E isso sim, comprovadamente, sempre foi um dos problemas que nos atrapalhavam na transição. Porque o brasileiro não consegue viver sem vitórias. Então, quando você pega um jovem se você pegar um garoto de 17, 18, 19 anos e se arranca com ele para a Europa, ele pode ficar até 2 anos sem vitórias, né? E a nossa cultura esportiva, a cultura do brasileiro, né, muito baseada em vitórias e derrotas, ela não sobrevive a isso. Então, eram duas coisas que não casavam, que é o conservadorismo no calendário, de explorar o infanto-juvenil ao máximo, fazer com que um garoto jogue o juvenil aí, e muitas vezes não de alto nível, né, até os seus 18 anos, e quando acabou o infanto-juvenil dele, ele não tem mais aonde buscar vitórias, lançar o jogador no profissional, e aí ele passa a apenas perder. Né? E aí a família já não começa a questionar os investimentos, não entende como funciona, que as vitórias viriam mais para frente e tudo mais. Né? Então, hoje, isso está um pouco melhor quando você pega justamente casos como o João, né? que é trabalhado com uma excelente equipe, uma equipe que está antenada com tudo, com todos os cuidados que as pessoas possam imaginar. Até recentemente eu conversei com parte da equipe do João, eles estão muito preocupados, por exemplo, com superexposição do João agora, né? Que acaba atrapalhando muito, né? Essa supervalorização de um jovem, ainda vai, vamos falar, quase de uma criança, né? Que se torna muito mais nocivo do que positivo. Mas a equipe dele, por exemplo, já vem colocando ele para jogar 18 anos desde os 15 anos de idade, né? Colocando ele para jogar profissional desde os 16 anos de idade, né? Então ele já está começando a fazer uma transição de uma forma inteligente, onde ele vai começar a adquirir o ritmo profissional e ele ainda mantém as suas vitórias ali, que mantém a motivação e tudo mais no juvenil, né, de altíssimo nível. Ou seja, aí está muito casado. Quando você pega um torneio juvenil como os Grand Slams, por exemplo, como o US Open que o João ganhou, é um torneio que no mínimo tem o nível de um bom future, né? Então um menino que ganha um torneio desse, ele está ganhando future, ele está jogando em nível profissional já. E aí é que nós estamos falando que está sendo feita realmente uma transição, uma mescla do juvenil para o profissional gradativamente, né? Como você viu, existe uma questão hoje se o João vai para a faculdade, se ele não vai para a faculdade, existe uma questão aí se ele vai para Stanford, né? Ele tem a chance de ir para Stanford, de treinar e de jogar, né? Tem várias coisas que precisam ser analisadas nessa situação, se ele vai ter que cumprir a carga de aulas mesmo, quanto vão permitir que ele jogue, porque que nem agora ele vai terminar como número 1 do mundo, ele tem uma série de benefícios em função disso, e seria uma grande judiação, uma grande pena ele ter que jogar isso fora, né, para cursar a faculdade. Mas um dos motivos que a equipe pensa, né, ao contrário do que muitos possam pensar, um dos motivos é que ele tenha tempo para amadurecer, né? Ele é super jovem, super bom, não é um menino deslumbrado, é um menino sério, é um menino bacana, mas sem dúvida, cair no meio dos adultos ali não é fácil para um garoto, né? Então todos esses cuidados precisam ser tomados, né? Então algumas pessoas acham que simplesmente você pega um bom juvenil e leva ele para a Europa e coloca ele para jogar no profissional e deixa ele interpretar isso, encarar isso da maneira que ele quiser. Normalmente eles acabam tendo grandes derrotas e vendo grandes jogadores, jogadores muito profissionais, jogadores muito trabalhados, e acabam tendo grandes decepções, né? E isso aí é um dos ciclos viciosos que a gente vê muito na
chamada transição brasileira, que na verdade, em grande parte, não é uma transição mesmo, não é um trabalho de transição, é simplesmente feito a uma passagem. Né? Sobe a escada, por dizer. Exatamente. É o jovem ou quem está instruindo ele, normalmente, apenas deixa de fazer a inscrição dele no juvenil e passa a fazer no profissional, quando nós teremos que falar realmente em transição. Né? Transição ali é uma mescla, é manter ali as vitórias, é manter ali ele tendo bons resultados, né, em torneios juvenis e tudo mais, e também já oferecer as experiências profissionais para que ele seja inclusive aceito no circuito. Né? Você falou bem, Carlão, e a gente pensa aqui, e até é bom o pessoal de casa entender, essa diferença entre você ser um sul-americano, você morar na América do Sul, você ser brasileiro e você estar na Europa, o circuito europeu, em que você muda de país em 2 horas, você pode escolher a competição que você quer, você tem um intercâmbio de escolas muito grande, né? Grandes escolas com formação de tenistas completamente diferentes. Então você tem uma mescla ali muito grande na Europa, que por isso tem sido até um caminho que muita gente tem preferido hoje é ir para a Europa, em que o circuito juvenil ainda é muito valorizado, né? Aí você muda completamente para os Estados Unidos, e onde o circuito juvenil já não tem tanto interesse assim. Nós vimos que os grandes nomes do tênis norte-americano dos últimos anos, e olha, eu consigo lembrar aqui talvez do Andy Roddick, mas se você pegar Agassiz, Sampras, Courier, todos esses grandes nomes, Serena, Venus, ninguém passou pelo circuito juvenil. Então eles têm uma outra filosofia de vida diferente, né? Então nós temos que... E o Brasil está no meio dessa história toda. Quer dizer, você tem que ter grana, ou ter um apoio para você ir ou para a Europa ou para os Estados Unidos. Então nós estamos no meio do caminho de tudo isso, né? Bom, acho que tem várias maneiras de enxergar tudo. Eu sempre acabo contrariando todo mundo e indo pela contramão das opiniões, né, principalmente de dentro do Brasil. Uhum. Eu já faço uma analogia, por exemplo, se você analisar a nossa escola de formação, né, de 14, 15, 16, né, o nosso infanto juvenil, o nosso infanto juvenil ele vem se desenvolvendo muito rapidamente e os nossos números eles vêm crescendo, né, nos últimos 30 anos de forma absurda. Então nós tivemos ali o Thiago Fernandes, foi campeão da Austrália, daí vem Orlando Luz, né, daí a gente vem agora com um título mundial de 16 anos praticamente massacrando todo mundo, né, Canadá, Austrália, Estados Unidos, todas as escolas que nós há 30 anos atrás não tínhamos nem chance de ganhar, né, nas crianças. Hoje se você pegar a nível de América do Sul, nós somos assim, eu poderia dizer que somos superiores a praticamente todos os outros, né? Os resultados mostram isso nos sul-americanos, nos mundiais e tudo mais. Então eu particularmente diria para você, né, com a história João Fonseca número 1 do mundo, Brasil campeão do mundo de 16 anos, apesar de que tudo bem, essa equipe tinha o João Fonseca, mas tinha o Pedrinho, tinha um monte de gente boa que vem trabalhando junto, né? Gosto de dizer, inclusive, que o João é apenas mais um garoto que eu vi crescer, né? Que eu vi muitas vezes, né, quando o garoto aí do outro lado da quadra com os meus jogadores, ganhamos dele, é um menino fruto de trabalho, fruto de um programa muito inteligente, um programa que o primeiro alicerce dele é não dar nada sem que tenha merecimento para o garoto, né? Foi criada uma estrutura, inclusive com um treinador jovem, dedicado, estudioso, né? E não simplesmente baseada em experiências antigas, né? Em pessoas mais velhas e que talvez já não estejam com a mesma disposição para trabalhar, com a mesma vontade e tudo mais. Então, eu diria, sou muito suspeito, mas diria para você que um dos melhores lugares do mundo para se formar um infanto juvenil hoje é no Brasil, né? Principalmente a nível de custos. Quando uma pessoa vem e fala para mim, por exemplo, que vai ser muito mais barato, né, ele ficar na Europa por causa das viagens, aí eu pergunto para essa pessoa o seguinte: quantas semanas um garoto desse vai jogar torneio? Né? Quantas semanas por ano você vai submeter um garoto desse? Né? Um garoto que já esteja muito acostumado a viajar, muito acostumado com o circuito e tudo, vai jogar o quê? 20, 25 semanas
de torneios. E mesmo você estando na Europa, você vai acabar fatalmente voltando aos Estados Unidos, voltando à América do Sul para alguma coisa, principalmente para nós aproveitarmos, né, calendário e estratégias aí de ranking, de pontuação e tudo mais. Então eu diria o seguinte, pelo número de semanas que você vai jogar na Europa, será que compensaria você dormir, né, comer e beber em euros? Né? E eu digo para você que essa conta não fecha. Uma conta difícil. Que essa é uma conta difícil, é uma conta que não é verdadeira. Né? Então se você fizer um bom calendário, pode ser sim que você passe temporadas na Europa, né, e que seja vantajoso em função da proximidade dos torneios. Agora, os torneios estão abertos no mundo inteiro. Eu diria que, inclusive, para quem começa, né, não há uma porta de entrada no circuito ITF, por exemplo, melhor do que principalmente a América Latina. Né? Então, ótimos torneios na América Central, ótimos torneios na América do Sul, ótimos torneios que eu digo é torneios que têm a mesma pontuação de torneios muito fortes europeus e que são menos difíceis, né? Que têm um grau de dificuldade menor. Então, uma ótima porta de arrancada. E daí, se o jogador começou a andar no circuito e ele vai para a Europa, ele vai se dar melhor, ele já não chega lá para ter que jogar qualifying, já entra jogando nas chaves dos torneios, já é menos sofrido para todo mundo. Né? Então, eu diria o seguinte, planejamento. Né? Isso é o que está fazendo a diferença na carreira do João Fonseca e é o que todo jovem precisaria entender, né? Todo pai, toda família precisaria entender. Alguns pegam e se arrancam para jogar na Europa a custos muito altos também, se assustam ficando em hotéis que não deveriam ficar, jogando circuitos que não deveriam jogar, gastando o que não deveriam gastar e às vezes montando uma estrutura alternativa, contratando para uma viagem ou outra um treinador, isso tudo, sem dúvida, explode o custo e começa a assustar todo mundo e entramos numa fase negativa. Né? Então eu acho, um grande exemplo é João Fonseca, sim, principalmente pelo planejamento que ele tem. Né? Dentro do programa que o João está trabalhando hoje, existem outros jovens que estão ali, né? Trabalhando dentro da mesma filosofia, dentro de um mesmo planejamento e que provavelmente vão ter muito sucesso, se mais, se menos ou igual, não podemos dizer, mas que com certeza vão ter, porque realmente não é artesanal, né? Existe um caminho para ser seguido. Sem dúvida, Galão, você tocou no ponto. Muita gente que fala para mim, pergunta uma diferença crucial entre tênis brasileiro e tênis argentino, e eu costumo dizer que eu acho que o trabalho de equipe é uma das coisas essenciais. E você, como tem uma equipe extremamente forte, bem conceituada, e você mesmo viaja muito com seus jogadores, em nível juvenil, claro, você vai para o circuito COSAT, você vai para fora do Brasil, você acompanha os jogadores em torneios. E eu acho que isso poderia também migrar para o início do circuito profissional. Né? Quer dizer, trabalhar um pouco esse conceito de equipe, quer dizer, um treinador dividido em 3-4 jogadores, né? Isso a Argentina faz muito bem, até porque eles também não têm tanto dinheiro assim, e funciona até porque um puxa o outro. Né? Eu acho que isso talvez seja um conceito que podia vir para o Brasil, você não acha? Sem dúvida. Quando nós falamos em tênis de formação, como é muito o nosso caso aqui, eu, por exemplo, sustento meus próprios jogadores com parceiros. Né? Então nós temos um grande volume de jogadores para jogar, por exemplo, os circuitos COSAT, né, da Confederação Sul-Americana de Tênis, ou da ITF, né, da Federação Internacional de Tênis. Nós conseguimos levar grupos, montar grupos próprios nossos. No profissionalismo, a pessoa precisa entender que é muito diferente. Por quê? Porque você pode ter 10 jogadores e você pode ter apenas 2 que entrem em um determinado torneio ou não. Então, no profissionalismo, na grande maioria das vezes, mesmo quem tem número, precisa separar os seus jogadores e isso fica muito caro. Então, quando você vem de um hábito de, no juvenil principalmente, não se unir a outros grupos, isso no profissionalismo se torna quase inviável, porque você não consegue acompanhar todos os seus jogadores, você não consegue estar em todos os lugares ao mesmo tempo. Então você precisa recorrer, né, a seus amigos, a dividir conta, que é uma situação que todos precisam, que vai fazer bem para todos, né?
Então, que basta ter comunicação e criar, realmente desenvolver essa mentalidade. É, simplesmente é uma mentalidade dos argentinos que no juvenil muitas vezes trabalham, né, como nós trabalhamos aqui, com suas próprias equipes, mas que entendem, né, tem o amadurecimento de que no profissionalismo ele precisa compartilhar, ele precisa ajudar e ele precisa aceitar a ajuda de outras pessoas, né? Então, eu diria que, eu falo sempre, as pessoas comparam o tênis brasileiro com o tênis argentino. A primeira coisa que a gente precisa lembrar é que até 1990, apenas em Buenos Aires existiam mais quadras de tênis do que no Brasil inteiro, né? Então, que o torneio de Buenos Aires é um dos torneios mais antigos do mundo. Quer dizer, nós somos nenéns para o tênis argentino e eu acho que nós temos que amadurecer. E essa questão, por exemplo, de compartilhar espaços, de compartilhar trabalhos e de ter isso de uma maneira bem definida eticamente, que seria o que facilitaria muito que isso acontecesse, né, ela vem amadurecendo como o nosso tênis como um todo. Então, são temas que, sim, valem a pena ser novamente discutidos, porque eles são ouvidos por outras pessoas hoje, são analisados, entendidos por outras pessoas hoje, e eu acho que isso é o que está acontecendo, por exemplo, como com a equipe do João Fonseca, com a equipe do Pedrinho, com a equipe da, né, da Fly aí, do Bruno Soares, outras equipes aí do Brasil, como a Tennis Root e tudo mais, eles vêm se unindo, né, e procurando se ajudar. Falta um pouquinho a gente explorar mais, por exemplo, a quadradura no Brasil. A gente é muito voltado ao saibro, a gente sabe que o saibro é extremamente importante para você moldar os golpes. Os países como Estados Unidos, Inglaterra e Austrália começaram até a adotar a quadra de saibro, importaram, entre aspas, a quadra de saibro para a formação técnica dos jogadores, que hoje o jogo de base é muito importante, né? E o Brasil tem essa vantagem, mas o circuito é muito jogado em quadradura, né, Carlão? Por exemplo, 70% do circuito, tanto masculino como feminino, é jogado em quadradura. Talvez o calendário brasileiro poderia privilegiar um pouco mais o circuito dessa superfície, não acha? Bom, eu sou obrigado a concordar que existe sim uma carência, né, de torneios em superfícies duras dentro do Brasil. É uma grande minoria, né? Mas isso já começa a mudar um pouco nos ITFs quando a gente começa a falar de América do Sul e de América Latina, né? Como eu falei, por exemplo, você vai para a América Central ali, onde tem vários torneios da ITF, a gente já começa a ter bastante torneio de quadra rápida. Eu honestamente não vejo como um grande problema isso. Pelo contrário, se você hoje for conversar com um treinador dos Estados Unidos, você vai ver que eles, hoje, eles têm uma impressão de que a quadra de terra batida, a quadra de saibro, que ela faz falta na formação do jogador. Essa é uma das suposições deles hoje para a situação da escola de base que eles vivem. Então, eu tanto vejo que isso não faz tanta diferença, que você pega um jogador que foi 100% formado no tênis brasileiro, como a Bia, e de repente ela pisa na grama e tem resultados espetaculares, como o Guga foi lá e teve resultados em quadras duras, como, né, vários meninos nossos, a prova até agora, o Thiago Monteiro, que vai para um carpete ali e consegue ter resultados, né, espetaculares. Teve aí na Davis o melhor resultado da carreira, tudo numa quadra que é muito rápida, né, que já assustou muito os brasileiros, e eu acho que hoje já não assusta mais tanto. Então eu diria que não há carências, não. Acho que tem que ter planejamento aí, porque as coisas estão indo muito bem, obrigado. Alô, sei que você é um grande defensor do papel do técnico em quadra, né? Que essa regra que foi alterada, primeiro uma regra experimental, eu acho que agora já passou a fase do experimento, isso vai ficar no circuito profissional. Quer dizer, o feminino veio primeiro, depois o masculino acabou adotando essa participação mais frequente do treinador durante a partida, né? Como é que você avalia isso, esse papel? Você que é um treinador, obviamente, eu sei que você vai ser a favor, mas como é que você... Qual a importância dessa proximidade maior entre o treinador e o jogador na hora da competição? Bom, ao longo desses anos todos, a gente tem várias competições, e nós temos as competições onde as instruções são legais, né? Então, por exemplo, quando você vai como treinador de uma equipe de sul-americano, quando você vai como treinador de uma equipe de mundial, quando você é treinador, por exemplo, num interclube, em jogos regionais, jogos abertos, né? É permitido, você inclusive fica dentro da quadra com o jogador e você passa instruções. E é óbvio que a gente vê
resultados diferentes, né? Você consegue tirar coisas diferentes do seu jogador, você consegue ajustar alguns pontos ali do seu jogador dentro da quadra. Então, o treinador que está acostumado com duas funções, aquela de simplesmente sentar do lado de fora e anotar numa planilha tudo o que aconteceu para depois voltar para trabalhar, e o treinador que está acostumado a sentar junto com o jogador e jogar junto com ele ali, vivenciar a partida, tentar ajudar ele a fazer a leitura certa de tudo que está acontecendo ali, das questões emocionais, da gangorra do tênis, né? Ele sem dúvida vai defender, né, que seja permitido, né, se dar instrução. Principalmente agora que nós estamos vendo, né, em altíssimo nível, nos grandes lãs, as instruções serem liberadas, eu acho que, primeiro, que nós podemos defender de que fica difícil você explicar para uma criança por que alguém como o Novak Djokovic, que praticamente não precisa, né, recebe uma ajuda, um apoio emocional e uma instrução técnica, e por que uma criança de 10 anos, eventualmente de 12, de 13, de 14, não possa receber essa ajuda, essa instrução. Né? Então eu sim defendo que isso aí vai ser, mais uma vez, né, se for realmente liberado em todos os circuitos, né, que hoje ainda são diferentes, né, então a ATP, a WTA, ITF, COSAT ainda podem ter regulamentos diferentes, né, e eu acho que deveria ser tudo unificado para que a gente pudesse saber exatamente o que se pode e o que não se pode em todos os lugares, né. Se isso realmente for aprovado, eu parabenizo agora a Federação Paulista de Tênis por estar dando esse pontapé inicial dentro do Brasil, e a partir do dia 18 agora passado, até o final do ano, dentro dos torneios da Federação Paulista de Tênis está liberada a instrução, né? Está liberado o acompanhamento, o apoio ali pro jogador, e eu vou torcer para que isso para que tudo corra bem, para que o ano que vem isso seja aberto mesmo e a gente realmente possa usar isso como uma grande ferramenta de desenvolvimento das crianças, né? Acho que não seria legal, por exemplo, a gente acabar dando algum auxílio para uma criança, sendo que na regra ela não pode ser auxiliada, né? Então aí nós já estaríamos fazendo um desserviço, já começando a ensinar uma criança a burlar uma regra que não é o interesse de ninguém, principalmente com uma criança dentro do esporte. Sem dúvida. Isso faz diferença mesmo, né, Carlão? Até eu estava conversando com você aqui em off um pouco antes, mas falando agora um exemplo muito claro de Copa Davis, né, em que o Brasil foi lá, ganhou, você acabou de citar o Thiago Monteiro, e a importância do Jaime Alcinza ali como capitão do time, como treinador, de segurar, por exemplo, a cabeça do Thiago Monteiro, que o jogo estava indo embora, né, e o Thiago, a gente sabe que ele tem algumas viajadas em momentos importantes, acaba fugindo, e ele conseguiu ficar no jogo e conseguiu o maior resultado da carreira dele. Então, isso é muito o papel do treinador, né? Muito, muito. Eu acho extremamente positivo, né, quando você pega um bom treinador, um cara com a experiência do Jaime, né, sentado ali no banco, ele vai, com certeza, ele vai fazer uma grande diferença, né, sem nunca tirar mérito nenhum do Thiago, porque nós temos que lembrar que do outro lado também tinha um treinador sentado na cadeira e que não era ninguém que não sabia de tênis. Então, mostra sim que a ajuda ali, não é? Ele não é nem treinador pessoal do Thiago, mas a questão emocional, a questão da leitura do jogo, a questão de uma motivação, a questão ali de manter, né, ativado o jogador no momento difícil, nos pontos difíceis, ajudar ele a estar alerta, pode fazer toda a diferença do mundo, né, mesmo não sendo o treinador pessoal do jogador, né. Então faz muita diferença, com certeza. A gente tem jogadores aí que você senta numa cadeira de interclubes e ele, né, não perde para ninguém, né? Ele não perde para jogadores que muitas vezes ele acaba perdendo até fácil sozinho dentro da quadra, né. Nós temos que entender que não é uma questão fácil, porque existe toda a tradição do jogo, né, do formato de pensar. Se você lembrar que o Roger Federer foi contra, né, a liberação das instruções e tudo mais, porque é um jogador que inclusive viajou pelo circuito sem treinador, né, que gosta de entrar na quadra e fazer o que está na cabeça dele ali. Mas
Eu acho até estranho que venha de cima para baixo, que venha no avesso essa liberação, que primeiro seja liberado num grande slam que os jogadores precisam muito menos de ajuda, né? Ou que eles têm outros sistemas de comunicação ali, né? Como os velhos sinaizinhos e tudo mais, né? E não tenha vindo o contrário, né? Que uma criança de 10 anos, por exemplo, eu acho que um torneio de 10 anos jamais deveria ser com a criança sozinha dentro da quadra, né? Porque é uma situação bastante difícil. É um amadurecimento grande e tudo, mas que pode vir ao longo da carreira. Até para lembrar o pessoal que está em casa, que o Carlos me observou muito bem, nos ITFs, por exemplo, lá do torneio juvenil que o João Fonseca ganhou no US Open, não estava liberada a instrução. Os torneios ITFs, os torneios juvenis, mesmo de alto nível, como sul-americanos, mundiais, não está liberado, se não seja por equipe, né, mas o torneio individual não está liberado a instrução. Isso é meio estranho, quer dizer, você começou um teste no profissional antes de passar pelo juvenil. Quando que a Federação Internacional gosta, geralmente faz o quê? Que o circuito juvenil será muito mais próximo do profissional, justamente que nós estamos conversando desde o começo, que é a questão da transição, né, Carlão? Então, precisa alguém tomar conta, como você falou, a Federação Paulista já deu um passo à frente, né? Sim, sem dúvida. Oficialmente, não estava liberado, né, de poder realmente se comunicar ali com o juvenil e tudo mais. Então, é o que você está dizendo. Eu acho que é hora de se experimentar, é hora de se fazer uma mudança. Eu acho que isso vai fazer com que muito jogador, por exemplo, não deixe de jogar, porque quem joga tênis sabe que o quanto é sacrificante, né? Eu falo para todo mundo que a grande maioria dos torneios, para você passar pela peneira, né, seja juvenil, seja profissional, muitas vezes você tem que fazer, por exemplo, vários jogos numa semana, muitas vezes você tem que fazer dois jogos no mesmo dia. E o que eu digo é o seguinte: é muito difícil você, ou qualquer pessoa, por mais que seja apaixonada por tênis, como nós, né, que ela depois de jogar 3 horas e meia, 4 horas de tênis, num baita sol, num baita estresse, numa baita dificuldade, esteja cheio de vontade de entrar na quadra de novo para fazer a segunda partida, né? Então é difícil que o cara não olhe pro céu para falar assim: pô, tomara que chova, né, para eu poder jogar mais um jogo só amanhã e aí pelo menos curtir minha vitória de hoje, né? Que não dá nem tempo, na maioria das vezes, de curtir a primeira vitória e você tem que voltar para a quadra de novo. Então isso aí também eu acho que seria um pouco menos maçante quando você não está sozinho, né? Quando alguém vai poder estar ali do seu lado, vai poder estar ali lembrando para você que o outro cara também está cansado, que muito provavelmente ele também fez um outro jogo, né? Às vezes não, às vezes é um cara que está adiantado e tudo, mas pelo menos tentar a fazer você entender um pouco melhor aquela situação de momento para tratar aquilo de uma maneira com menor sofrimento, né? Até de você ter feito um jogo de 4 horas e foi você entrar ali no sacrifício para ver se alguma coisa diferente vai acontecer, porque no pau mesmo vai ser difícil, né? Carlos Omack, quero agradecer demais a tua presença aqui no podcast Tênis Brasil, com toda essa experiência, esse conhecimento de circuito, principalmente de juvenil, que você tem, e vamos ficar sempre em contato aí para você voltar aqui mais vezes e contar pro pessoal toda essa visão que você tem tão importante no mercado. Vai ser sempre um prazer, e tudo que a gente puder fazer pelo tênis de São Paulo, pelo tênis do Brasil, é sempre uma alegria. Obrigado, Zé. Sempre junto com vocês. Este foi o podcast Tênis Brasil com José Newton Dalcin.